do Senhor Boi, Felipe vai trazer aqui, vai os bancos comunitários, a moeda social, para fortalecer o comércio local, para gerar emprego e gerar oportunidade. Por isso, vamos todo mundo junto. A pesquisa está dando 63, mas para a gente, a pesquisa é domingo nas urnas. É nas urnas que nós vamos levar a vitória do Felipe, do 13. Viva Eldorado! Aí a palavra do nosso vereador eleito pelo povo, Zé Antônio. Vou trazer ao microfone da Rádio 13. Vou trazer ao microfone da Rádio 13 ele, que também é vereador da nossa cidade, e está apoiando Felipe 13. Senhor Boi! Fala aí, Célio. E é isso aí, meus irmãos. Um abraço aí pra vocês. Um abraço pra todos. Boa sorte a cada um de vocês. Um abraço pra todos aqui. Tá bom, gente? Tá bom aí? Dá pra ouvir? Não vai ouvir sem dar mesmo. Tá bom? Tá bom? Boa tarde a todos e a todas. Eu sendo bem aqui falando com vocês. Por diversas vezes nós estivemos aqui. Estivemos aqui nesse mesmo lugar, na campanha nossa, falando com vocês. Vocês se viram uma festa sobre essa nossa. Deixa eu baixar o seu da palavra aí. Vamos ouvir isso, por favor. Então, uma coisa que eu gosto é de respeito. Eu acho que nós temos que respeitar o outro, independente de onde nós estivermos. Não importa se está no 55 ou se está no 13, mas nós precisamos respeitar o outro. Nós vivemos na cidade, dia 29 do mês. É isso aí, pessoal. Eu estou aqui, em Diadema, no Eldorado, na campanha do Felipe. O Felipe está com 60% na pesquisa. Se Deus quiser, vai ganhar domingo. E é por isso que a gente não pode cochilar. Estou aqui com o Paulo Teixeira, o Zé Antônio. Fala aí, Paulo. Fala aí, Paulo. O que nós estamos fazendo? Nós estamos trabalhando para fazer aquilo melhor. Que foi o melhor. Mas que foi o respeito. Sai do banho, todo mundo nas ruas. A receptividade é muito boa. Domingo, Diadema vai ser 13. Felipe volta a governar. O time também, Mauá, Marcelo, primeiro lugar. O time também, Guarulhos, o Eloy, sabe o que vai fazer. Essas três cidades, eu acho que pode dar PT esse final de semana. Em São Paulo, com 50. É isso aí. Paulo Teixeira está aqui com a gente. E está aqui o vereador Zé Antônio. Zé Antônio, dá um recado. Zé Antônio é vereador eleito agora. Já foi vereador e voltou para a Câmara Municipal. Fala aí, Zé. Olá, pessoal. É uma alegria muito grande receber o nosso deputado federal, Carlos Aratini, deputado que sempre apoiou a luta da nossa cidade. Vai trazer aqui o apoio para o Felipe, para a Diadema, para a Diadema avançar na saúde, na educação, na geração de emprego. Valeu, Carlos Aratini. Estamos com o Felipe. Felipe é 13. Viva Diadema! É isso aí, Zé. É isso aí. Então, gente, nós estamos aqui. Vamos continuar aqui fazendo campanha aqui no Eldorado. Daqui a pouco o Felipe vai chegar. E a hora que ele chegar, nós vamos voltar com vocês aqui transmitindo. Já está anoitecendo. E agora, olha, uma coisa importante. Uma coisa importante. Não deu para ter um debate. O Boulos propôs fazer o debate virtual. A Rede Globo, como esperado, não aceitou. Então nós temos que ir para a rua, sábado, fazer uma grande manifestação de apoio ao Boulos. E vai sair carreata de todos os cantos da cidade.
Por isso, vamos se informar e vamos para as carreatas, vamos participar, que amanhã é o dia da virada. Boulos vai ganhar em São Paulo, Felipe em Diadema, Eloy Pietá em Guarulhos e o Marcelo em Mauá. Essa é a nossa luta. Força aí, gente. Até daqui a pouco a gente volta. Nós não precisamos fazer a política do ódio. Nós não precisamos trabalhar com o ódio de ninguém. Nós não precisamos trabalhar com raiva. Falar o que não é verdade. Nós precisamos trabalhar com aquilo que é nosso. E o que é nosso? A verdade, o respeito, a sinceridade. E trabalhar vivendo para um futuro melhor.